Marcelo, já estamos embarcados. Temos que passar o estreito e circunnavegar a ilha de Marcelo. Beleza, muito bom. Muito bom! Ótimo! Eu sou Marcelo Broge aqui, explorando a ilha de Marcelos, no arquipélago de Marcelos. Que beleza! Agora vamos passar pelo estreito, circunnavegar a ilha e as ilhotas do arquipélago. Águas rasas, corais. Muito bom, Marcelo! Aqui é a área mais perigosa, olha o coral aflorando. Vou contornar a ilha principal. Eu, Marcelo Broge, e retornar com segurança. Esse estreito aqui é muito perigoso. Mares muito revoltos aqui. A frente fria vem se aproximando. Eu só tinha hoje, sem horário, para fazer isso. Agora vamos passar pelo estreito. Águas rasas, perigosas, corais. Muito bom, Marcelo.